Fala pra gente como ficou a situação dos turcos, eles vão continuar no seu time ainda? Então, cara, a princípio os turcos têm uma treta com o pessoal da DTM aí, eles falaram muita merda, e daí os outros líderes falaram que não era pra aceitar os turcos, daí a gente vai fazer o quê? Vai brigar com os caras? Não, a gente falou pra eles que não vai poder aceitar, a gente devolveu a guild deles, agradeceu, e é isso. A única saída pros caras é ir pro SA ou pro NA agora, tá ligado? Na Europa os caras estão com muito ranço dele. Você já comprou o Gold para caixar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.